Olá! O DER, Departamento de Estradas e Rodagens, suspendeu temporariamente 5 das 9 entidades que fornecem carteiras de estudante no estado. São elas: União dos Estudantes Potiguar, União Nacional Estudantil Brasileira, União Norte Rio-Grandense Estudantil, União dos Jovens Estudantes do RN e ainda União Potiguar dos Estudantes. O descredenciamento é válido por 2 anos a partir de 2019 e foi motivado por suspeita de fraude na emissão dos documentos denunciada pelo Diretório Central dos Estudantes da UFRN. E a Caerne vai suspender nesta quinta-feira o abastecimento de água em Nova Parnamirim, afetando as principais ruas e avenidas do bairro. Hugo Fernandes. A medida, de acordo com a Caerne, é necessária para dar continuidade à obra de ampliação do fornecimento de água no bairro. Ainda segundo a companhia, o serviço de abastecimento deverá ser retomado na sexta-feira, após a finalização da interligação das redes. Entretanto, a normalização completa do bairro deve acontecer em até 72 horas, de acordo com a pressurização da rede de água. As principais ruas e avenidas do bairro deverão ser afetadas durante o procedimento. Hugo Fernandes para o Notícias da Câmara. E ainda falando sobre suspensão das atividades, o ITEP interrompeu temporariamente a emissão das carteiras de identidade, inclusive os agendamentos online. Segundo a chefia de gabinete do Instituto, o motivo é reflexo ainda da greve dos caminhoneiros que atrasou a entrega dos formulários para a confecção de cédulas. O atendimento deverá ser normalizado a partir da próxima segunda-feira, dia 23. E a Polícia Militar do Rio Grande do Norte segue com inscrições abertas do concurso para preenchimento de 1.000 vagas. Luísa Mendes. Estão sendo oferecidas 1.000 vagas para o quadro de praças. Destas, 938 são destinadas ao sexo masculino e 62 ao sexo feminino. O processo seletivo ele terá 7 etapas, com prova objetiva, redação, avaliação psicológica, teste de aptidão física, dentre outras. A primeira etapa ela já acontece no dia 23 de setembro, nas cidades de Natal, Caicó e Mossoró, conforme a escolha do candidato no momento da inscrição. As inscrições elas são feitas pela internet, através do site www.ibad.org.br, ao custo de R$ 100 e devem ser feitas até o próximo dia 13 de agosto. Luísa Mendes para o Notícias da Câmara. E agora vamos falar de uma delícia de assunto. Dentro da nossa série de reportagens Tô de Férias, vamos ficar babando com a famosa ginga com tapioca, que de tão conhecida e tradicional se tornou patrimônio imaterial da cidade. Surgida de uma antiga vila de pescadores, a Praia da Ribinha é um dos recantos mais procurados do litoral norte. Foi lá que surgiu uma das iguarias típicas do estado, apreciada tanto por turistas quanto por nativos. A dupla ginga com tapioca. Para quem não sabe, a ginga é um peixe muito comum nas águas salgadas potiguares. As espécies manjuba ou manjubinha, vindas nas redes de arrasto, normalmente eram descartadas pelo tamanho. Até que surgiu a ideia de assar o peixinho de 15 centímetros. Como o recheio da tapioca, virou receita de sabor inigualável. Então, na verdade, a senhora misturou aqui o quê? A goma com o coco e o sal. E agora vai sair daqui lá para o fogo. Sair daqui para a frigideira. Então a gente vai acompanhar. Vai acompanhar. Vamos lá, acompanhar que tapioca na navegante. O mercado da Ridinha é o local tradicional para comer. Dona Navegantes é uma das mais conhecidas cozinheiras a preparar o prato e conta o segredo. Eu me sinto muito feliz quando o pessoal come a ginga com a tapioca e diz que a tapioca estava muito gostosa. Então eu me sinto muito feliz. Quem não é fã do tradicional ginga com tapioca? Um prato tradicional e muito comum, principalmente aqui no litoral norte. Apenas 3 ingredientes: goma, sal e coco, mas que se transformou num verdadeiro patrimônio gastronômico e imaterial da cultura natalense. Embora a ginga com tapioca possa ser encontrada em todo o litoral norte rio-grandense, é na Redinha que esse casamento delicioso atrai mais pessoas.
Uma porção tem cerca de 600 calorias. Vale a pena saborear o prato considerado patrimônio imaterial do Rio Grande do Norte. E nesta quinta-feira continuaremos na Ridinha, desta vez para conhecer mais sobre o Aquário de Natal. E vamos agora ao giro de notícias, G1RN. Assaltantes armados de fuzil roubam carga dos Correios. Agora RN, passageiro reage a assalto em ônibus e atira em bandido na Grande Natal. Portal Noir, RN tem mais de 5 mil vagas de empregos fechadas. No Minuto.com, Receita Federal vai fiscalizar dinheiro vivo declarado por candidatos. Tribuna do Norte, TRT-RN, seleciona estagiários em Natal e no interior. Bom, e nós ficamos por aqui. Outras informações você confere ao longo da programação da TV Câmara. Até a próxima edição.